Ele dizia que o seu nome, o nome dele, deveria ser dito por inteiro. É nome pequeno, mas de grande significado e não merece ser reduzido a duas letrinhas, a uma meia palavra, Zé. Coisa que é pequena, José. Assim ele gostava. E José Silva, se fosse para formalizar nome e sobrenome, pronto. Nome inteiro. Não é grande. Também não reduz o sujeito a esse nada. Zé. O que é Zé? Nada. Ponto. Gabirobas roxas, jabuticabas amarelas, lagartixas alcoviteiras. De Joaquim Celso Freire, editora Alfarrábio. Joaquim Celso Freire. Gabirobas roxas, jabuticabas amarelas, lagartixas alcoviteiras.